Olha lá, ó, na tela, o De Leon e meu querido Leandro Guerreiro. Lance do gol. Gente, olha lá, 52 minutos. Nossa. Eu não posso aqui dar o play e passar o lance é, correndo normal, não, tá, pessoal? Porque senão eu dou, tomo um jeito autoral. Ó, ó como é que o time tá armado. Então alião. eu tenho que ir no arrasta. Então vamos lá, uma bica ali atrás, né? a bola olha, vai. E olha o domínio de Gilberto, cara. Ele dominou perfeito a bola. Parece que agora ele vai fazer alguma coisa. Olha lá, né? o domínio Guerreiro falou foi esse aqui, ó. Dominou ali o Gilberto. Nesse momento, o Gilberto é o único jogador do Cruzeiro no campo de ataque. Aí tá chegando olha, olha ali agora. o domínio agora. dele, cara. Foi. Aí olha. tá chegando ali agora o Lucas Silva e tá chegando o Nicão. Nicão, Lucas Silva. O, o, lance, o lance continua. O Gilberto dominou a bola. para mim, aqui não era nem pra ele dominar essa bola, velho. Era, era, era pra ele deixar a bola continuar correndo para chegar até lá no escanteio, ó. Ou então mais próximo ali da linha para conseguir um lateral ou alguma coisa nesse sentido. Aí ele puxa para a perna direita. O Lucas Silva passa entrando. Pra mim, o passe que ele tinha que dar pro Lucas Silva é na direção do Lucas Silva ali, ó. Ele vai tentar dar um passe por dentro, que já tinha um zagueiro na cobertura. O passe tinha que ser na direção do Lucas Silva, pelo Lucas Silva receber a bola, já em condição de finalizar ou então rolar ali pro Nicão. Mas não, ele puxa pra perna esquerda, ó lá. E dá um passe nesse ponto aqui que o zagueiro já tirou e já tinha um cara na cobertura aqui que facilmente. É, tiraria essa bola do Lucas Silva? Certo, tranquilo, perdeu. Aí vem o Gilberto. Que nem um bonecão desengonçado. Nossa. Toma uma caneta humilhante. E segue ali no ataque do Cruzeiro. Ó, Gilberto, o Lucas Silva que tá ali pertinho. E o Nicão. O Lucas Silva. Olha lá, aos três. Ó. Os três ali, tudo bem, Diogo. Lembrando que o menino tem 17 anos. É, aí beleza, ó. esse é o lance. Ó. O ah. Gilberto toma a canetada. Gente, presta atenção. O Gilberto não tenta matar a jogada e ele para. Ele para no lance, mas, velho. Não faz uma falta. Fala, ô. Mas o, o... olha o Lucas, dava também pra ter, ter feito. Mas aí, tranquilo. Olha ah lá, ó. Mata, mata. Ah, lá, ele não mata. Agora eu vou, eu vou. Agora vamos falar aqui a parte do, do Machado, ó. O Machado tá aqui, no meio, no meio da imagem. Vamos ver o seguinte, ó. O Robert tá ali indo no cara que recebeu a bola. Ah, certo? Não chegou também. Falhou mas também. Mas tranquilo. E o Machado tá aqui, tá aqui no meio do lance, ó. Aí esse cara recebe a bola aqui, ó. O Machado tá o tempo todo aqui olhando a bola, ó. Ele não tá vendo o marcador dele, ele tá embaixo é, dele aqui, ó. É. Que é o Matheus Bidu. Alô. Tranquilo? Você pode reparar que lá em cima, aqui, ó. Lá em Ai. cima tem o Robert no cara que tá com a bola. Aí tem o Lucas Silva e o Gilberto no, no, no Moscardo. Ninguém acompanha o Moscardo, velho. Ele roubou a bola, deu uma canetada e ninguém acompanha ele. Aí o que, que o cara faz? Rolar a bola pro Moscardo. Aí, o que, que o Machado faz? Sai do cara que ele tá marcando e vai lá fechar o coelho. Mar... O, o igual o um maluco. Spo... Igual o um maluco, olha lá. Olha lá Tanto lá. que você pode reparar aqui dele, ó. Tem quatro caras do Cruzeiro marcando dois jogadores do Santos, olha lá. Você tem o Machado, Robert, Lucas Silva e Gilberto, fechando dois jogadores do Santos. Aí o Bidu ficou livre, livre, livre. Por quê? Porque o Machado foi lá marcar o cara é. que não era dele. Aí foi o que eu te falei. Aqui, ó. Quando o Bidu receber a bola, ó o campo. Olha o campo, Bidu, aqui, Ficou ó, quatro pra trás. Aqui, ó. ó beleza, ô, ô, professor. Você falou sobre o, o, o Palácio. Mas pra mim é que esses quatro ali é erraram. Mas é demais. Aí, ô, Deleon. Aqueles quatro ali, pra mim, tem a maior participação no gol do, do, no gol do é, Corinthians. É, eu falei Santos, que tô viajando, gente. Corinthians. Tá? Aí você pega aqui, ó. Olha o Bidu, olha o campo. Aí, mais uma vez aqui, ó, pra corrigir o erro. E o lá que... é o Jussa, né? É o Jussa. Aí, pra corrigir o erro, o que o Jussa tem que fazer? O Jussa tem que deixar o, o dele também dele. pra ir marcar o que o Machado deixou, deixou. que é o, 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 o Bidu. Olha o, olha o campo Bidu, gente. Ó, vem correndo. Ninguém, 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 ninguém. O Jussa tava certinho no o dele. O Jussa certinho. Aí Foi. ele dá o passe aqui, ó. Só que ele recuperou e fechou. Quando o Romero recebe a bola, vamos contar, ó. Um, dois, três três lá em cima jogador do quatro, Santos cinco, um dois, dois três quatro cinco quatro jogadores do Cruzeiro aí o Romero vem no mano a tá mano bem postado oh, como que é bem postado a vale defesa bem. bem postada só que o seguinte aqui na minha opinião tá junto com o Jussa junto com o Palácios, ou era pra estar... Tá o Jussa, ou era pra o Machado, Machado aqui acima? Machado tá lá atrás, fazendo, fazendo a cobertura, na minha opinião. Aí beleza, o ele toma um cortinho humilhante, e na hora do cruzamento, ó, repara para você ver, ó, o cara tá lá atrás do, do, do Marlon, o Marlon não viu em momento nenhum o cara tá atrás dele. Aí, ele dá uma olhadinha para trás, ele toma o cortinho ali, o Palácio, é. o cruzamento vem, o cara se adianta ó, lá, o Marlon ficou parado, ele deu uns passinhos ali para frente... Tum, gol do Corinthians. Ó, o Nicão já, já tá aqui, ó, O Machado chegando agora, ó. ó. E o Jussa também, ó. Presta atenção. Os caras que deveriam estar tá ali dando o combate, que é o Jussa, tá fechando aqui, ó. No, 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 na meia lua da área. Não. E só agora. Cadê o Machadão que saiu reclamando, xingando pra caramba? É. Ó lá, chegou agora, ó. Depois do gol, o volante chegou. Então, assim, falha coletiva total do elenco do Cruzeiro nesse jogo aí. Guerreiro de leão com vocês. Ah, mas aqui é S4, lá, que as quatro lá tinham que tem matado a jogada, Diogo os quatro deveria ter todos os quatro tiveram a oportunidade de matar a jogada todos os quatro o machado estava totalmente desorientado andando uh, sem rumo nenhum ali sem tática nenhuma e é uma coisa que eu sempre reclamo do, do, do machado taticamente ele deixa muito a desejar não guarda a, a, a função é que acha que é meio atacante quer forçar um, um passe que o Lucas Silva sabe fazer com muita competência Machado às vezes, erra muito passo por causa disso. Então Machado, Lucas Silva é da base. Hobbit, é, Sim. mas tem que aprender a ter responsabilidade. Ele deveria ter matado aquele lance ali. O Gilberto, caramba, não vou nem falar. Não, mas o, aí eu, eu concordo com você, tá? O, o Robert deveria ter matado aquele lance ali. Deveria ter ali, matado. Mas vou falar uma coisa com você, tá, mano? Eu eu não vou ser o cara que vai jogar essa pressão para cima do menino. Não não não, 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 não. Mas já tem que aprender a ter responsabilidade. Diogo. você não você não cria filho seu. Pra ser homem mais tarde, tirando dele a responsabilidade, não. Oh, não foi nada, não. Ai, tadinho. Não, Robert, errou. Vida que segue. A próxima oportunidade, mata. Você lembra o Lucas Silva no clássico? Contra o Ronaldinho Gaúcho? Que ele ah, não é. matou o lance? No Campeonato Mineiro? Que ele deu aquele tapinha tá no Fábio no final, né? Lembra? Lembra. E o Lucas Silva, quase queimaram ele. Aí, Isso foi 2012. Aí o Marcelo Oliveira chegou em 2013 e deu oportunidade para ele. Isso. Ele aprendeu muito com isso. Lembra como se fosse hoje. Era um lance dele matar. Tem que matar o lance, é, cara. É, eu acho que o Gilberto, pela experiência, pela rodagem que ele já tem, que é grande. Ele tinha que ter levado a bola pra, pra lá pro escanteio e ter protegido a bola. Sim. Protege a bola, acaba o jogo. Entra na se mente do cara, o, Se fosse o Robert ter feito aquilo ali, tudo bem. o guerreirão, entra na mente do cara, só. É. O cara tá ali na roça, fica protegendo, protegendo. É. Na hora que quer chegar junto, cai. Cai com a bunda na bola, entendeu? Protege a bola, abraça a bola, sai correndo, foge do estádio com a bola, faz qualquer coisa, velho. Menos o que ele fez ali. Sim, sim, Faltou é. maldade demais do Gilberto naquele lance Com ali, certeza. Não Agora, vai... o, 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 o Luciano da casa falou uma coisa que é verdade. Seguinte, a sorte, eu não sei se é a sorte, né, do Pepe, é que o próximo jogo é fora de casa, Guerreiro. Sim. É que o, pro, o próximo jogo é fora de casa. Porque é. se o próximo jogo fosse no Mineirão, a conversa com a torcida já ia ser diferente. Ia ser ia ser uma o, coisa o que Ia é é pesado. Eu te garanto que se esse jogo contra o Grêmio fosse no Mineirão, o Gilberto não entrava no jogo. velho. Ele não jogava, não. O é. tempo nesse maluco é. de colocar o Gilberto a jogar. E, e outra coisa, aí a cobrança ia ser diferente. Então ele tem até um jogo fora de casa agora pra poder tentar buscar alguma não. coisa e voltar um pouco mais eu, tranquilo. Eu, eu... Quatro jogos o clube já tem pela frente, três fora de casa. Eu acho que a pressão, Diogo, eu acho que vai ser até maior. Ele falou assim, cara, eu tenho que. Ele não pode. Ele tem que ganhar esse jogo, vai contra o Grêmio. Se ele empatar esse jogo, Diogo, ele vai vir com uma pressão absurda. Se ele perde esse jogo, ele vem com uma pressão absurda de dobrada. Então é o seguinte, o Pepa só tem. O elenco do Cruzeiro só tem um resultado nesse final de semana. Contra o Grêmio. É, é porque, e, e a pressão só vai aumentando porque a gordura já foi, né? Já foi, embora. Agora, agora, perder do Grêmio e os caras de baixo ganhar. Vai ficar um ponto só. Graças a Deus que o Atlético Paranaense meteu um gol no Goiás aqui, tão tá a zero. Então, então a pressão. Temos que ganhar de qualquer jeito. O resultado, como tu falou, o resultado é vitória. Depois vamos pegar o Bragantino, vitória. Não, o que é que eu te falo aqui? Vai vendo aqui, Guerreiro aqui, ó. Cruzeiro vai pegar agora o Grêmio, Grêmio lá. Aí depois a gente recebe o Bragantino aqui. O Bragantino é o sétimo colocado. O Bragantino tá a 5 pontos do Palmeiras, que é o que é o tomou, tomou, pancada agora, né? De 3 ou 4 a 0 do Bahia. Mas tem qualidade, tá? É. Mas tem qualidade. Aí beleza, pega o, o, o Bragantino. Aí depois o Cruzeiro sai para enfrentar o Santos, que é o meio Santos que o um... Santos crescendo. E, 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 e como corrente concorrente direto do Cruzeiro, né? É. O Santos tá com 21 pontos, o Cruzeiro tem 25. O Santos tá 4 pontos atrás do Cruzeiro. É o primeiro time ali na, na zona de e Já da... voltou a torcida lá? Não sei o Santos e depois do Santos Guerreiro tem mais um jogo fora de casa sabe quem hum. Fluminense O que, que é isso Fluminense é brasileiro é só pancada aí depois que, aí depois que teoricamente mas brasileiro não existe isso né teoricamente tem um jogo mais fácil que é o América e o Cruzeiro comandante. Mas o América, você sabe como é que é o América contra o Cruzeiro, né? É, o América com a corda no pescoço. É, o América contra o Cruzeiro é um time sem vergonha, filho é. de uma égua. Eu sei que você jogou lá, mas contra o Cruzeiro, o América, pelo amor de Deus, velho, vai gostar de fazer raiva. Sim. Mas olha a sequência aí: Grêmio lá, Bragantino aqui, Santos e Fluminense lá. Aí, irmão, é pedreira, filho.